Tar matang rua KTT, halakong lepen sam vitalisia ne kompetensia Parlamento Nasional yang. Sociedade Civil nomos manifestante sira husi movimento universitário sira, hatona exigência para Parlamento Nacional o de husu atu halakong lei pensão vitalícia, tamalei refere lafo benefício para povo. Relacionou a exigência, né? Primeiro-ministro Taurumata Ruak Hateten, halakon lei pensão vitalícia, né? Parlamento Nacional maquia competência a tu decide. Taurumata Ruak Haktuir, partido PLP nebenia lidera mos contra lei pensão vitalícia, né? Mas be depende mos ba decisão husi partido Siraseluk nebe retang assento ia Parlamento Nacional. Lei pensão vitalícia, né? Ne atividade da que Parlamento Nacional maka tem que decidir altera. Mas buat ni bawa teknik atau ni ia agenda, no ya. Pelo menos a unia bawa unia partir ni bawa halu parte ni ni ami kontra. Tama ni ni continua agenda, no ya. Agora com certeza Parlamento Nacional lá os partidos de lei, tama ni partido o que tira não vai e sua excelência presidente do Parlamento ni a emoção, no ya. Ni atene preocupação social nem partido ser selo nem portanto né gestão ainda que é parlamento né que laos ba primeiro ministro mantém colega com a vaida antes né presidente da república José Ramos Horta promete se colega o primeiro ministro Taurumata Ruak no órgão legislativo ou de halá com lei pensão vitalícia e retina rio rua rua no recintolo tamba política halá com lei pensão vitalícia né no dar compromisso eleitoral no lei referemos a la fo benefício ba povo. Lei pensão vitalícia número ida barra Rihun Rua Hitu, aprova o Parlamento Nacional e a loron tolo nulo fulan novembro tinan Rihun Rua Neng, nebe lidera husi ex-presidente do Parlamento Nacional, Francisco Guterres Luolo, no lei refere promulga husi ex-presidente da República, Kaira Lachanana Guzmão, e a loron rua nure sintolo fulan dezembro tinan Rihun Rua Neng. Bem-vinda, Simenes, GMN.